aí tem gente que acha que eu tenho implicância. Sim, fala que você é implicante. Não, não sou nem um pouco. Eu me converti numa Assembleia de Deus. Eu tenho grandes amigos que estão no céu, que foram príncipes da Assembleia de Deus. Infelizmente, de 25 anos para cá, ficou difícil você fazer amizades íntimas, que você tenha o prazer de guardar, prezar e trazer para dentro da sua casa e vida, com essas lideranças da Assembleia de Deus, que nos últimos 30 anos prevaleceram, geral. Mas no passado eram muitos. Ainda havia gente da piedade, do bom senso do Evangelho, gente que entendia exatamente o que eu estou dizendo aqui, diria amém, irmão Caio. É isso mesmo. É. Se não for assim, não é evangelho. Uhum. Eram, por exemplo, o pastor Alcibíades Pereira Vasconcelos. Ele andava ali com Romanos, com 1 Coríntios 14 na mão, na Assembleia de Deus de Manaus. Quando começava um falando em língua em cima do outro, aquela confusão, ele ia lá e dizia: está escrito, se falarem em língua, que seja um, depois o outro, depois um terceiro no máximo. Isso sucessivamente. E haja quem interprete. Vocês estão falando todos juntos e ninguém aqui interpreta. Então, silêncio, por favor. Eu estive lá pregando várias vezes na igreja dele, orava com ele uma, duas vezes por semana. Mas quantas vezes eu vi enquadrar coisa assim, nesses termos? Não, isso é criancice. Ele fechava na hora. Na hora, não tinha essa história. Encerrava o assunto. É, ou de alguém começar a levantar numa gritaria, numa profecia histérica, ele levantar e ir lá e dizer: é carne. Pare com isso, isso é carnalidade, minha irmã. Podia ser emoção exacerbada, podia ser o que fosse, ou vontade de exibicionismo. Não é pra ele, mas é carne, isso é carne, não é genuíno, é carne. Para, por favor. Dá um tempo. Não, vamos com calma. Isso é inconcebível hoje, você imagina. Esses palhaços da Assembleia que andam todos por aí, na presença de um Alcibíades de Vasconcelos, não se criariam nem 5 minutos. Mas foi morrendo todo mundo. Aí o pessoal diz: o Caio implica. Não, eu só não tolero loucura. Se fossem os presbiterianos fazendo essa loucura, eu ia dizer a mesma coisa e até pior. Porque o pentecostalismo é ignorante. O presbiterianismo normalmente não é. Fazendo uma coisa assim seria de uma deliberação muito mais horrenda, se praticassem e fizessem, tendo as instruções que já tiveram. Uhum. Então, não. Mas as igrejas presbiterianas estão adotando, né? Muitos grupos locais, não são a maioria, mas oficialmente não. Oficialmente não. Jamais, dificilmente o serão. Uhum. E quanto mais a loucura fica como está, mais os presbiterianos querem distância dessa maluquice. A doideira dos presbiterianos é o culto à letra. É o culto ao doutrinarismo, ao pseudo-academicismo teológico, à arrogância de poder pensar que você define Deus pelas conclusões de uma teologia sistemática. Então, essas são as loucuras. É aridez, é a tristeza que os consome. São áridos, são herméticos, querem que Deus caiba em fórmulas sistematizadas. Sim. E isso endurece o coração, isso gera gente dura, persecutória, meticulosa, com um poder enorme de chamar os outros de herege. E os critérios deles são esses, de catecismo e de credo. É por isso aí, Deus está no credo. Caio, e o que te fez? Você fala que se converteu na Assembleia de Deus e depois você partiu para
presbiteriano. Não, eu sou filho de presbiterianos, tive a minha experiência de conversão num culto de quarta-feira numa Assembleia de Deus. Ah, tá. Mas o meu fluxo foi na direção dos meus pais. Foi todo na igreja presbiteriana? Não, todo não, porque eu nunca também consegui me entregar à igreja presbiteriana. Uhum. Eu me entreguei ao povo evangélico por muitos anos. E os presbiterianos tinham muito ciúme de mim, porque eu era um presbiteriano que não mencionava o nome da igreja presbiteriana em lugar nenhum. E pregava dos pentecostais aos luteranos sem vender o meu relacionamento institucional com a igreja presbiteriana no Brasil. Isso me trouxe muitos problemas. Há 40 anos atrás, 38 anos atrás. Depois a igreja presbiteriana viu que não dava para me segurar mesmo. É, né? E aí resolveu praticar uma outra política, que foi a de me tratar super, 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 super muito bem. Mas como nem isso também me fazia entrar no processo, no sistema, eles entenderam que eu era daquele jeito mesmo e tiveram um convívio comigo até eu dizer que não era mais. Nem eles e nem nada. E me desligar, e me desliguei completamente disso. Eu tenho as 4 ou 5 cartas dos presbiterianos pedindo para eu ficar na denominação. E tenho as minhas negativas todas. O processo está todo documentado na mão deles, tanto quanto na minha. De que falo a verdade e não minto. Mas não tenho nenhum partidarismo. Não tenho nenhum antagonismo contra nada, nem contra ninguém. Agora, se manifestarem loucura em nome de Deus, em nome do Evangelho, enquanto eu estiver vivo, eu levantarei a minha voz, não importa em que direção seja. O pessoal lá no fundo do coração sabe disso. Mas é que toda vez que você fala de alguma coisa que atinge o grupo do indivíduo, a ofensa é incomensurável. Por exemplo, eu vejo aqui na internet. O que eu posto? O que é que eu posto esmagadoramente mais do que qualquer outra coisa? O Evangelho. Só os posts do Papo de Graça que vão para lá todo dia são quantos? Uns 25? Os recortes? Por semana? Por dia? Por dia. Por dia? Dá uns 15. Uns 15. Tem dias que dá mais. Depende. Tem dias que dá 20, tem dias que dá 25. Sim. Evangelho, pregado, ensino. Sim. Tem mensagens minhas, tem textos do meu site transformados em vídeo com narrativa do Flavício. E por aí tem vai. Muita coisa. Muita coisa. Aí eu posto, uma vez na semana, duas vezes na semana, uma informação política. Com uma pequena introdução que geralmente eu evito que ela seja peremptória em qualquer direção, para não provocar ninguém. Aí, amigo, aquele post, se for político, vai juntar uma guerra de PT com PSDB lá dentro, que eu não tenho nada a ver com nenhuma das duas coisas. Aí os petistas querem me PSDBidificar e os PSDBs querem te petificar. Não, querem me cooptar. É isso mesmo, Caião. Não dá, aí começam a querer me cooptar. Ah, sim. Você entendeu? Entendi. E aí começa aquele monte de gente a entrar e me acusar. Por que que você só posta política? Não. Aí eu fico achando engraçado, que eu digo, meu Deus, como a mente é cega. E como o cara fanático, ideológico, só enxerga aquilo que diz respeito ao que possa lhe desagradar. Se no meio de 100 você postar um que seja aquilo que ele não gosta, é a única coisa que ele verá. Ele só tem olhar para aquilo. Ele não tem média ponderada de nada, o fanatismo. Então eu me sinto cada dia um cara mais deslocado nesse mundo de fanáticos, de doidos, e que querem que você não seja isento tanto quanto eles. Que cada opinião tua tem que ser atrelada a um compromisso fanatizante como é o deles. Aí eles ficam sem me entender, porque eu sou capaz de dizer uma coisa sobre algo que o indivíduo fez de errado, e se aquele indivíduo fizer uma coisa certa, eu digo que ele fez certo. Aí os que têm compromisso de odiarem não entendem por que que eu disse que ele... Quando eu digo que ele fez errado, eles pensam que eu odeio o cara, e não é.
Quando eu digo que ele fez certo, eles acham que eu estou me bandeando. Eles não conseguem entender o que é uma pessoa íntegra. Que não está vendida para ninguém, que tem liberdade de ser. Essa é a minha maior heresia. É a minha independência, é a minha liberdade. Essa é a minha miséria entre os homens. Agora eu vou morrer sem poder negociá-la. Até o último dia da minha vida. Não esquecendo que nós estamos fazendo um papo de graça totalmente diferente. Né? Tudo foi deixado de lado. Mas a gente lembra que este é o papo de graça. Ah, sempre. Tá bom? Vem me ver TV. O canal é você.